E vai começar um jogo de bola comigo, o Thiago Leifert, e ao meu lado ele, o pai do João e da Valentina, bicho, ô louco, Caio Ribeiro. Sempre animado, Thiagão, vambora que a bola já vai rolar. Boa, tem. Ótimo lugar para roubar a bola. E já tem falta, o jogo vai ser pegado, hein? A bola se perde em lateral. Rodrigues. Di Maria. E já tem gente para ajudar. Bobeou e perdeu a bola na lateral. Bem, amigos da Rede Globo, falamos agora em definitivo para mais um jogo aqui do FIFA. Ô, Cainho, ele chama de Cainho, né? Ô, Cainho, tá aqui ao meu lado, Cainho. Pena que eu não tô aparecendo na tela, viu, Thiago Bueno? Porque eu tô arrumado, de terno, gravata. Você só aparece de terno ao lado do Galvão. Passe precipitado por ali. Se perder, a bola complica. Sanchez.
Silva.
Vai começar mais uma partida com os vencedores do prêmio 01 de melhores narradores do FIFA. Eu sou o Thiago Leifert, tem ao meu lado Caio Ribeiro. Foi uma emoção ganhar esse prêmio, Thiagão. E o envelope estava certo, não era erro da produção. A gente cravou, não tinha como errar isso, na verdade. Tenho palavras. A bola saiu, lateral marcado. Rodrigues. Di Maria. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. A bola desviou e foi embora pela lateral. A defesa estava esperta e interceptou o lateral. E ele tira o perigo dali. Simpson. A bola sai em arremesso lateral. E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Olha o cruzamento no segundo pau. A bola tá solta ali. Abriu bem o jogo. E eles perdem a bola. Sanchez. E a bola saiu, o goleirão vai ter um tiro de meta para cobrar. Silva. Dividida e a bola tá solta. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Mais um pouco ia ser lateral, hein? Que vergonha. Chance para desempatar o jogo. Bola bloqueada no meio do caminho. A marcação foi forte, valeu a pena, eles recuperaram a posse de bola. Chegou o desarme, tocando pela linha lateral. Rodrigues. Di Maria. Boateng. Faltou capricho, perderam a bola. Bateu pro gol. E aí ele tentou o golaço de voleio e passou vergonha. Tem dessas o voleio, né? Ou é um golaço ou você passa vergonha. Não tem meio termo. Mandou mal demais, Caio. Claramente a jogada não era essa. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Silva. Perderam a bola. Sanchez. Silva. A bola bateu no jogador e saiu. Tem lateral. Di Maria. Tenta arrumar espaço na lateral. Faltou capricho no passe. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Rodrigues. Di Maria. Tenta proteger a bola. Tá pressionado. A entrada pareceu falta, hein? Mas o profe... Falta marcada. A pressão é grande por ali. Sanchez. Silva. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa.
gol tá vazio. E ela entrou. Gol! E esse primeiro golzinho tava maduro, Caio. Eles estão bem demais em campo, Thiagão. É continuar indo para cima para aumentar a vantagem. Ah, perderam a bola. Sanchez. Vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Sanchez. Os companheiros vão chegando. Ruiz. Bola enfiada com consciência. Veio o chute, uma ponte monumental do goleiro para defender. O árbitro confirma o escanteio. Bola na área, quem é que sobe? O goleiro fez o que deu. Essa bola saiu, vai ser arremesso lateral. Ruiz. Opa, teu time é o outro, viu? Isso, não se arrisca. Chama o goleirão para jogar. Rodrigues. Boa abertura de jogo. Ganha a dividida. É só caprichar. E ela entrou. Gol! 2 gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Chegou fazendo falta. Boateng. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Sem dúvida nenhuma, escanteio. Saiu a cobrança curta. Esse é o apito final que encerra o primeiro. Bola rolando, começa a etapa final. Virada de jogo. Cabu. E eles perdem a bola. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Bola de volta no goleiro, o jogo não flui. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. Apareceu muito bem a defesa. Aí não vale, né? Falta marcada. Bater direto dali é complicado. Thiago, talvez seja melhor levantar essa bola na área. Preferiu bater curto. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Deu um chutão nela o goleirão. Pode chutar daí.
Ufa, o desarme na hora certa afasta o perigo. Di Maria. Cruzou para confusão. Bateu mal demais, mandou para fora. Dessa distância, tinha que ter feito melhor, né, Caio? Até porque não foi uma batida forte, né, Thiago? Ele tentou colocar e pegou muito mal na bola. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Ótima leitura de jogo da defesa. Mandou pro gol. A zaga faz o corte. Bateu na defesa. Escanteio. Decidiu cobrar o escanteio curto. Tá sem saída, pressionado. Entregou a bola para a defesa. Os companheiros vão chegando. Bola dominada, olha a chance. Mandou o cruzamento para o meio. Pega na parede. O árbitro confirma o escanteio. Escanteio para dentro da área. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Chutou no meio da rua. E ele tira a bola de cabeça. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Tentou abrir o jogo. Dividiu a bola. E a marcação acaba cedendo o lateral. Cobre esse lateral direito, coisa feia. Rodrigues. O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. O placar é favorável, eles vão rodando a bola ali atrás. Sanchez. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. A melhor defesa é o ataque e o time não quer saber de se segurar lá atrás. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Di Maria. Sobrou visão de jogo. Ele cortou para dentro. Dividiu a bola. Rodrigues. Di Maria. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E já tem gente para ajudar. Mas não fez o contato que queria na bola. A cabeçada foi para fora. Ele deu aquela esticada e até conseguiu chegar nela. Mas o contato foi longe do ideal. Não rolou. 36 minutos de jogo, só faltam 9. Olha que linda bola enfiada. A bola vai para fora raspando o travessão. Seria um golaço de cobertura. Faltou calibrar um pouco melhor a batida. Um pouquinho de força a menos e a bola ia morrer dentro do gol. Interceptação sensacional na lateral. Que belo chute! Outra finalização dessa, até eu vou vaiar aqui, hein? Muito ruim.
Afastou o perigo dali do jeito que dava. Ninguém chegou, ele vai embora. Gol! Um gol praticamente inútil, só para falar que fez, porque o placar não vai mudar hoje. Di Maria. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. O time vai fazendo a bola rodar, boa. É falta, jogo parado. Preferiu bater curto. Se fizer, mata a partida. Tirou de lá. Acabou com a oportunidade de ataque. Di Maria. Ganha a dividida. Chega bem a defesa. Lance perigosíssimo. Colocou a bola onde queria. O time pega a bola e a torcida acredita numa reação, mesmo... E tá encerrada a partida. Uma...
Alô, alô, isso é uma gravação, eu e o Caio Ribeiro gravamos isso faz tempo. É sempre bom lembrar que nós não estamos dentro do seu console ou do seu PC, não adianta reclamar. Mas para quem está jogando é como se fosse ao vivo. Tomara que você grite muitos gols, Thiagão. Sanchez. Abriu na lateral. Vem cruzamento para a área. A abertura era boa lá na ponta, a bola foi interceptada. Passe completamente errado. A bola bateu por último na defesa. Vem escanteio por aí. Vem a batida de escanteio. Parecia que ia levar perigo, mas não rolou nada. Sanchez. Tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. Disparou pro gol. Pegou o goleiro. Tá em jogo. O árbitro confirma o escanteio. Olha a bola jogada na área. Saiu o cabeceio bom e a defesa melhor ainda. Lindo lance. Ele colocou a bola onde queria e o goleiro foi buscar. Todo mundo trabalhou bem. Saiu a cobrança do escanteio. Não pode perder, é para tirar o empate. Virada de jogo. Voltou para o goleiro e o jogo vai ficando chato desse jeito. Simpson. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Boa bola. Quem sabe agora. Falta. Era o último homem. Vai levar cartão vermelho. O juizão tira o cartão do bolso e tava na cara. Tava na cara que ia ser vermelho. Foi uma falta inaceitável como último homem de defesa. Bateu pro gol! E a gente vai ter um escanteio por aqui. Escanteio pro meio da área. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. O contragolpe tá armado. Bola forte demais. O goleirão fica com ela sem problema. Rodrigues. Di Maria. Silva. E ele jogou a bola para o mato. Perdeu a bola nessa dividida. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Cruza logo. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. Ixi, passe horrível. Entregou a bola de graça. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Tira a bola de lá. Escanteio. Bola na área, quem é que sobe? Que boa jogada, vai se empatar o jogo! Gol! Ele coloca o time na frente no placar. Com esse gol a situação melhora muito, mas ainda não dá para cochilar. Olha, eu acho que todo mundo deveria pagar ingresso de novo para ver esse gol aí. Que voleio maravilhoso, lance de craque. Silva.
Silva. Dividida e a bola ficou livrinha ali. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Bola pro gol. Defendeu de novo. Boa participação do goleiro. E aí o passe foi cortado. Vai sair na cara do goleiro. Tentativa do gol. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Sanchez. Vai ficando irreversível. É jogo de um time só. Simpson. Di Maria. Opa, teu time é o outro, viu? Chegou firme a defesa. Rodrigues. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. O time tem lateral para bater pertinho da bandeira de escanteio. Passe completamente errado. Ótima leitura de jogo da defesa. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Lukaku. Cortado ali o passe no meio do caminho. Rodrigues. E ele já estava pronto para comemorar, o gol não saiu. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein? Tem companheiro livre chegando. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. E vem aí 3 minutos de acréscimo. É falta! O professor vai ter que dar cartão, hein? Pelo menos amarelo. Ele vai ficar pendurado o resto do jogo, Caio. Precisa tomar cuidado. É importante demais no ataque do time para ser expulso. Thiagão, tem sim que pegar mais leve a partir de agora. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Olha que chance incrível! E tá dentro da caixinha! Gol! Entrou no ângulo, hein? Coitado do goleiro, não tinha chance. Com eles não tem essa de segurar vantagem, não. Continuam atacando. E não existe maneira melhor de garantir uma vitória. O time está jogando direitinho. Um massacre até agora. Digno de desligar o FIFA e ir embora, hein? Fim de primeiro.
Bola rolando, começa a etapa final. O placar até aqui é muito sólido. Silva. Faltou capricho no pá. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Chance perigosa. Desarme corajoso dentro da área. Lukaku. Silva. Passe bem interceptado. Pegou no jogador e saiu. Lateral. Di Maria. Falta! E esse jogador aí já tem amarelo. Vamos ver. Ele vai ser expulso. Tava batendo até na sombra hoje, Caio. Depois do cartão amarelo, é? Arriscou de fora! Não entrou! Que cobrança perigosa! Passou perto! Foi uma boa cobrança. Raspou o travessão. Dali, ele tinha que ter batido direto mesmo. Perderam a posse de bola. Mandou um passe por cima na categoria. E ele tira a bola de lá. Capricha agora. Bola bloqueada no meio do caminho. A bola bate no jogador da defesa. Escanteio. Saiu a cobrança do escanteio. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. Lance perigoso. É caixa. Gol! Jogar com gente a mais faz diferença. Tem time que não consegue se impor mesmo com vantagem numérica. Eles sim souberam aproveitar os espaços. E a vantagem só vai aumentando por aqui. Silva. Simpson. Quinze minutos jogados, faltam 30. O juizão pegou a falta ali. Tocou curto, pertinho. Tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. E eles já recuperaram a bola bem rápido. Estão tentando reagir. Colocou a bola onde queria. Belíssima enfiada de bola. Foi pro gol. Foi de voleio. E aí ele tentou o golaço de voleio e passou vergonha. Tem dessas o voleio, né? Ou é um golaço ou você passa vergonha. Não tem meio termo. Mandou mal demais, Caio. Claramente a jogada não era essa. Olha o replay. Vamos rever o lance do gol. Deixaram o goleirão na mão. Ele fez a defesa. A bola sobrou e ninguém apareceu para ganhar o rebote. Nenhum sinal de reação e vai ficando cada vez mais humilhante. Silva, Simpson, Silva, passe interceptado, o adversário leu bem a jogada, o relógio está marcando 25 de jogo, manda direto, mais um pouco ia ser lateral, hein? Que vergonha.
Olha que belo passe errado para o adversário. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein? O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. E agora a bola mudou de lado. Abriu o jogo na lateral. Tem que aproveitar a chance. Tomou a bola da defesa. Defesa mitológica, coisa linda, Caio. Foi uma finalização a queima-roupa. E ele se virou muito bem, salvou o time. Bom, já que o goleiro quer brincar, eu não vou mais falar nada, deixa ele aí. E o passe não foi bom, interceptação por ali. Vai pro gol. Defesa importante do goleiro, Caio. Pra dar moral, Thiagão, ele sabe que não tá bem no jogo. Di Maria, passe bem interceptado. Desarme na hora exata, ele já estava dentro da área. Mais um passe certo para ele, está pegando fogo. Ótima posição para cruzar. E ele tira a bola de lá. E o outro time pega a bola. Se caprichar é gol. Tentou a cobertura. Essa tava lá dentro, Caio Ribeiro do céu. Eu não acredito que o gol não saiu, Thiago. Agora o zagueiro salvou o time. E o goleiro faz a defesa. Precisão no passe. Tá acertando tudo no jogo de hoje. Daí dá pra cruzar, hein? Ganhou na bola, mas correu um risco, hein? O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. Estão pressionando pela bola. Sobrou visão de jogo. Olha que chance incrível. Essa é do goleiro. O escanteio já vai ser cobrado. Bola na área, quem é que sobe? E a jogada acabou morrendo, o ataque não deu em nada. E está encerrada a partida.